Entrar no carro e sentir que tá dentro de um forno? Ninguém merece. Esse ventilador solar joga o ar quente para fora e mantém o carro sempre arejado. O link tá nos comentários fixados e na descrição. Funciona 100% com energia solar, sem gastar bateria. E adeus, cheiro de carro abafado. Agora sim dá até vontade de dirigir. Corre garantir o seu. O link tá nos comentários fixado e na descrição. Peça já e seu antes que acabe.